Oi, oi, meus amores, tudo de boa, gente? Espero muito que sim. Eu estou aqui no Modo Centro Santa Cruz, eu estou aqui no setor azul, gente. Eu vim até a Lelu Moda Feminina. Aqui a gente vamos conferir, porque eles trabalham com coleção incrível em shorts femininos, adulto e infantil. Então vamos conferir aqui comigo o vídeo até o finalzinho. Se inscreve se não for inscrito, ativa o sininho para não estar perdendo nenhum vídeo. E olha só, gente, aqui tá o João da mercadoria, que é Lenivaldo e Yara. Vocês enviam para qualquer lugar do Brasil? Sim. Envia para quê, amiga? Excursão, transportadora? Sim. A partir de quantas peças? A partir de 10 peças, nós estamos fazendo a entrega. Pronto, então vamos conferir aqui que vocês estão com muitas novidades, né? Em shortinhos, tem um feminino adulto e infantil, né? É verdade. Então vamos conferir aqui. Olha só, gente, iniciando aqui, mostrando pra vocês o shortinho aqui, feminino adulto. Fica de quanto, amigo, o shortinho? R$15. R$15. Que tecido é eles? Tricoline. Tricoline. E fica de R$15. Eles têm tamanhos? Tamanhos P, M e G. Tem liso, tem estampado. E as novidades aqui é que vocês estão trabalhando também com infantil, né? O infantil fica de quanto, amiga? O shortinho infantil? R$8 apenas, gente. Shortinho infantil também no tricoline. Tem tamanho eles? Não, ele é tamanho 1. Mas veste assim crianças de quantos anos? De 2 anos a 5 anos. De 2 a 5 anos veste crianças e fica de apenas R$8 em tricoline. Tem liso e tem estampado e tem muita variedade aqui em estampas e também cores, né? Vamos mostrar aqui que eles têm muitas variedades, viu, gente? Esses aqui são os infantis. Olha só quantas variedades em cores e estampas, certo? De R$8 o infantil, R$15 são os de adulto em tricoline, né? Olha só, tem esse modelinho assim que fica com cordãozinho, tem com faixa, variedades também em estampas e cores. Verão tá chegando e tá chegando com tudo, né, gente? Então vamos comprar e estocar a loja. E fica de R$15, já é valor de atacado, certo, gente? Olha que lindo. Eles têm um corte com elástico, né, amiga? Tem bolsinhos também, ó, gente. Tem bolsinhos assim nas laterais, com faixazinha, certo? Bem ideal agora pro verão, né? Verão tá entrando com tudo e aqui vocês vão comprar shortinho custando apenas R$15, adulto, em tricoline, com tamanhos PMG, né? PMG, muita variedade, se envia para qualquer lugar do Brasil, excursão, transportadoras também. Eles também faz correios, gente, olha que maravilha, correios também ele entrega, certo? Eles enviam correio, excursão, transportadora, shortinho aí de R$15 em tricoline, com bolsinho nas laterais, com faixa, também tem elástico no cós, tamanhos PMG, adulto, apenas R$15, olha que maravilha. Muita variedade em cores, também estampa, também tem de listra e também tem o infantil que fica de R$8, né, gente? Então dá muito bom aí pra vocês adquirir, estocar a loja de vocês, então lojista, atacadista, sacoleiros, sacoleiras. Chegou aí a oportunidade de vocês, né? Levar a mercadoria diretamente aqui do fabricante, certo? Vou deixar aqui zaps para contato, para vocês não perder mais tempo, entrar em contato e garantir aí já de vocês. Também vou passar aqui vendas presenciais para quem estiver vindo aqui no Modo Centro também, vim fazer uma visita até a Lelu, certo? Olha só, gente, eles têm vendas presenciais aqui no Modo Centro Santa Cruz. Setor Azul, Rua N, Box 86 e 88. As vendas online através do WhatsApp 819-9331-3415. 819-9321-9304. 819-9678-7200. Esses três números são para contato. Olha só, gente, lembrando aqui para vocês que os três números só está funcionando esse primeiro, que é 819-9331-3415, certo? Mas eu vou passar aqui o outro número deles que funciona também. Aí está funcionando também esse outro número, 81-DDD, aí 9-9141-9638. Vocês vão falar com Lenivaldo, certo, gente? Falar com Lenivaldo nesse WhatsApp. Ah, esse é o número, viu, gente? Entre em contato e garantam já de vocês.
Então é isso aí, meus amores. Entre em contato com eles, garanta de vocês. Vem aqui também no Modo Centro, o endereço deles, fazer uma visita, tá certo? Tchau, tchau. Ficam todos com Deus. Boas compras. Até o próximo vídeo, hein, gente? E aqui a entrega é garantida. Eles entregam tudo certinho, ó, que eu já mostrei outras vezes eles aqui no canal, tá bom? Tchau!